Oi, pessoal! Hoje nós vamos trazer alguns fatos fantásticos sobre oito animais. Eu sou o Henrique e eu sou a Duda. Número 1. O leão tem um rugido tão alto que pode ser ouvido a mais de 8 quilômetros de distância. Uau! Que rugido é esse? É muito alto! Número 2. Avestruz. Ele consegue matar um leão com um único coice. Que ataque certeiro! Número 3. Urso. Ele usa as patas grandes para caçar seu lanche favorito, que é um belo de um salmão. Tadinho do salmão, esse aí já era! Número 4. Elefante africano. Ele é o maior animal terrestre do mundo. E põe grande nisso, que ele pesa sei lá quantas toneladas. Ele é muito grandão mesmo. 5. Foca leopardo. Ele adora comer pinguins saborosos. Tadinho do pinguim, já era com essa foca. Número 6. Chita. Esse animal consegue correr até 110 km por hora. Uau, parece o The Flash. Corre muito rápido. Número 7. Abutre. Ele plana no ar em busca de animais mortos para comer. Uau, esse aí é feroz. Ele dá até uma voadora no ar. É, Duda, esse aí é perigoso. Número 8. Hiena. Suas mandíbulas fortes podem quebrar ossos grandes, como se fossem galhos. Meu Deus, essa daí é cruel. Verdade, Duda. Tem um ataque poderoso. Que mordida é essa? É, uma mordida bem poderosa. Então é isso, pessoal. Esses foram os 8 fatos fantásticos sobre o reino animal que separamos para o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham curtido. E falar nisso, não esquece de curtir o nosso vídeo. Vamos dar um tempinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! E aí, já curtiu? Não se esqueça de se inscrever no canal. E compartilhar esse vídeo com todo mundo que você conhece. Bye, bye! Fui!